empreendedor individual foi criado em 2008, né, através de uma lei complementar chamada Lei Complementar 128 de 2008, que permite a todas as pessoas que exercem algum tipo de atividade profissional que regularizem essa atividade através da abertura de uma nova empresa. A iniciativa é voltada para diversas profissões, como diarista, manicure e motoboy, desde que os trabalhadores não tenham uma renda anual superior a R$ 60 mil. Marceneiro, carpinteiro, azulejista. Então, tem uma série de atividades que podem ser regularizadas e que permitem esse empreendedor que já existe hoje, através de uma contribuição muito pequena, que hoje não chega quase a R$ 40, está em R$ 37 o máximo, por mês, né, que ele pode ter uma empresa e, a partir disso, emitir uma nota fiscal. Os benefícios do empreendedor individual vão além da emissão da nota fiscal. Sendo um trabalhador formalizado, garante-se a aposentadoria, a licença maternidade e o auxílio doença. E ele ainda tem alguns diferenciais em termos de recolhimento dos impostos. Enquanto que a microempresa e a empresa de pequeno porte são tributáveis pelo seu faturamento, ou seja, quanto mais faturarem, mais vão pagar de imposto, o empreendedor individual tem uma tarifa única de R$ 37 aproximadamente. A forma ela é uma só. A forma toda ela ocorre via site, através do site da Receita Federal. Se a pessoa tiver conhecimento tanto de informática quanto conhecimento da abertura da empresa, ela pode se regularizar em casa até se for o caso. Obviamente que a gente faz o serviço através do Sebrae, não cobra nada por isso, né? Então a pessoa precisa trazer a identidade, o CPF e o comprovante de residência ou o comprovante do endereço aonde que ela vai registrar essa empresa, né? Que a gente faz um processo aqui que dura em torno de 20, 25 minutos e ela já sai com o alvará de funcionamento provisório e ela já sai com o CNPJ ativo e em funcionamento. Nós possuímos hoje o atendimento de balcão, aonde que a gente faz ali a orientação já básica de registro. Em havendo necessidade por parte do empreendedor, nós já podemos fazer assessorias gratuitas na área de finanças, de marketing e vendas, de plano de negócio, de RH ou de produção. E além disso, se for do interesse do empresário ou candidato a empresário, nós temos aí algumas oficinas, que são capacitações de 4 a 8 horas, dependendo do tema, que dão aí um suporte teórico e prático para o empreendedor no sentido de auxiliar técnica e gerencialmente na implementação de algumas ferramentas de gestão, como fluxo de caixa, como saber definir o que é um orçamento, como operacionalizar um orçamento, o que é um público-alvo, o que é um mercado-alvo, segmento de cliente, essas coisas básicas que dão os diferenciais na hora de fazer a construção do seu negócio. O principal benefício em ser um profissional formalizado é resgatar o sentimento de cidadania. Estar realizado na vida pessoal é também ter dignidade profissional e social.